galerinha do YouTube, aqui não tá falando é o Fernando. Eu só vim dar uma passadinha aqui, porque eu não tô fazendo muitos vídeos no canal, por causa que eu tô atrasado demais. Eu quase nem consigo gravar, por causa que eu tô muito ocupado, agora tenho minhas tarefas de casa. Eu não posso ficar quieto, oh meu Deus do céu, né? Fica difícil. Mas eu quero que você de... Eu quero que vocês vão lá no canal do meu amigo dele, de inscrever. Vamos ajudar ele a chegar a 10k. Tá bom? Obrigado.